água, reningue. É, não foi tão alta devido àquele errinho que ela teve durante a prova. Opa, a americana errou a largada e retomada, caiu ali de peito direto no solo. É um exercício muito difícil que ela fez. Eu não sei se ela vai repetir, acredito que não. Vamos ver. Repetiu o exercício agora com sucesso, um exercício muito difícil. Ela passou direto pela barra, nem tinha valido. Se ela não repetisse o exercício, os árbitros iam considerar como se ela não tivesse feito nada. Olha como é ingrato o código, né? Aí ela faz mais um exercício de voo. A paralela agora é uma prova muito complicada, porque a ginasta tem que fazer exercícios de voo de uma barra para outra o tempo todo, não pode mais parar durante a série. Então o código agora está exigindo bastante da atleta. Bom, não vimos o finalzinho aí da apresentação, essa variação de sinal acontecendo nesse momento. Estamos com alguns problemas no sinal de Moscou para as imagens aqui para o Brasil.